Oi, gente, vídeo de hoje é um vídeo que vocês me pediram. Eu fiz uma versão desse vídeo que são maquiagem com cinco produtos. Só escolho cinco produtos e dou ideias aí para vocês usarem um produto ou outro de várias formas, tá? Eu já fiz esse vídeo aí com a versão de produtos importados. Vou deixar o link para vocês para conferirem. E vocês me pediram para fazer essa opção de nacional, tá? Eu fiz essa make super levinha, que é uma maquiagem que eu acabo usando todos os dias praticamente, que eu preciso dar uma saidinha e quero uma coisa rápida. Eu acabo fazendo dessa forma. Então, eu vou ensinar vocês aí também e mostrar os produtos que eu usei. Então, se você já gosta desse tipo de vídeo, você já deixa aquele like aqui para eu saber que vocês gostaram. Se inscreve aqui no canal para cada vez mais a gente aumentar essa família. E também, gente, compartilha o vídeo, indica o vídeo aí para as amigas, manda pelo WhatsApp, manda por todas as formas aí de compartilhar que tem, para divulgar mais também. E bora conferir esse vídeo. Bom, gente, vamos começar essa make aqui. Eu já fiz o vídeo com cinco produtos importados, vou deixar o link aqui para vocês conferirem. E hoje é esse de cinco produtos nacionais, tá? Hoje eu vou usar, gente, esse corretivo aqui, que é o Multicover, que é um corretivo base. Ele tem várias funções, que é da linha Bruna Tavares. Essa cor é a M20, tá? Eu vou usar, gente, mais de corretivo, porque hoje eu quero uma maquiagem mais levezinha, assim. Então, eu vou aplicar ele aonde? Nessas áreas aqui, ó. Que eu aplicaria o corretivo mesmo. Não vou fazer no rosto todo, tá? Eu só quero dar uma corrigida aqui. E aí, eu não vou fazer aquela coisa de aplicar em tudo. Eu quero só aplicar nesses locais, tá? Então, esse é o primeiro produto que eu vou usar. E espalho com a esponjinha, tá? Ó, já corrijo um pouquinho aqui. Espalho aqui. Eu não quero passar no rosto todo, porque é uma make fácil, hein? Quem quiser, gente, pode sim espalhar esse corretivo como base no rosto todo, tá? Eu só vou aplicar nessas áreas aqui que eu quero corrigir mesmo. E nas outras áreas eu vou deixar só com um pozinho, uma coisa mais leve mesmo, tá? Já aplico na pálpebra pra dar uma arrumada. Ó, faço assim. Dou umas batidinhas aqui no nariz, só pra dar uma iluminadinha assim. E aqui na testa, tá? É uma make que eu faço praticamente assim, todos os dias. Esse efeito do corretivo, quando eu não quero uma pele pesada, eu só quero dar uma corrigidinha, eu uso muito assim, tá? Se vocês acharem que precisa mais, pode aplicar um pouquinho mais aqui, tá? Eu não vou aplicar mais porque eu acho que essa correção é uma coisa que eu gosto pro dia a dia, tá? E agora o que eu vou fazer? Eu vou pegar um pó. De pó eu vou usar esse da Boca Rosa, que é um pó, gente, que eu gosto muito. É um mármore, tá? O que que eu vou fazer com ele? Eu vou aplicar ele com a esponjinha, gente, como? Pegando uma quantidade boa e selando esse corretivo primeiro, tá? Então eu passo na onde eu passei o corretivo, eu selo com ele, tá? Já selo um pouquinho aqui também, ó. Aqui, ó. Pra selar esse produto aqui, tá? Ó, sem muito segredo. E aí, gente, eu não passei uma quantidade muito grande de pó. Mas com esse pouquinho de pó que eu apliquei aqui no rosto, eu vou conseguir espalhar. Então, eu pego um pincel assim e faço o quê? Assim, ó, que eu já acabo selando todo o meu rosto aqui, tá? Com esse pó. É uma make bem dia a dia mesmo. Bem facinho, bem que eu uso muito no meu dia a dia. Ó, fez isso basicamente, gente, a minha pele é essa, tá? Agora eu vou usar o contorno, eu vou usar esse daqui da Vult, que é o bronze opaco da Vult. É um produto antigo, mas que eu gosto muito. E agora eu vou fazer o contorno, já vou espalhar ele também no rosto pra dar um bronze. Primeiro eu aplico nessa área aqui, ó. Que é pra dar uma sombra, tá vendo? Assim, ó, pro rosto. Trago um pouquinho aqui pra cima, ó.
Aqui. Não faço nada pesado, porque não é essa a minha intenção. Hoje é uma coisa bem leve mesmo. Ó. É um contorno assim, bem dia a dia. Se você quiser um pouquinho mais, aplica um pouquinho mais aqui. Pra dar uma marcada. E aí, gente, o que que eu faço? Eu pego um pincelzinho de blush mesmo, com uma batidinha aqui nele. No mesmo produto, eu vou usar ele também de blush, só pra dar uma corzinha aqui, ó. Então, eu uso ele tanto de contorno quanto de blush. Ó, pra dar esse efeito assim, tá vendo? Outra coisa que eu vou fazer, gente, é se quiser, você pode fazer também um contorno um pouquinho no nariz. Uso o mesmo produto, tá? Pego bem pouquinho e faço um contorno suave aqui, ó. Bem suave, gente, sem marcar muito o nariz. E outra coisa que eu faço, eu vou usar ele de sombra também, tá? Então, com o mesmo pincel, eu vou aplicar ele por toda a pálpebra. Ó. Tá vendo, gente? Sem segredo nenhum essa make. Bem fácil. Ó, eu espalho por toda a pálpebra. Aplico assim. O legal dessas makes, gente, com poucos produtos, que vocês veem que às vezes a gente não tem muita coisa no necessaire e consegue aí tá maquiada, né? Ó. Vai aplicando. Sem segredo nenhum. E, gente, outro produto que eu escolhi aqui, que é o quarto produto, é o iluminador da Mari Saad, que é esse aqui, tá? Eu vou usar ele tanto como iluminador, também um pouquinho para iluminar o olho e tudo, tá? E eu também vou usar ele nos lábios, tá? Eu pego o que tem na tampinha mesmo. Falar nisso, gente, tem resenha dessa linha aqui, tá? Ó, clica um pouquinho aqui assim, só pra dar aquele toque de iluminado aqui. É, tem resenha dessa coleção da Mari Saad aqui, vou deixar o link pra vocês. E olha isso, que coisa linda. Ele não é muito brilhante, mas ele dá um glow que eu gosto de usar no dia a dia, tá? E aí, o que que eu vou fazer, gente? Eu vou pegar um pincel pequenininho, tipo esse aqui. Vou aplicar só um pouquinho aqui no comecinho do olho, ó. Espalhando, ó, só pra dar aquele iluminadinho mesmo. Passo desse lado também, ó. Só pra dar aquele glowzinho aqui, tá? E vou pegar um pouquinho dele e aplicar aqui nos lábios, ó. Tá vendo? Ele dá um efeito de brilhinho nos lábios que eu gosto bastante de usar, já que eu preciso só usar cinco produtos, é uma opção, tá? Então, ó, fica assim. E, gente, uma coisa que eu não consigo ficar sem na maquiagem, então seria um produto que eu não tiraria nunca, é a máscara de cílios. O que que eu vou fazer com a máscara de cílios? Como na outra make também, eu vou usar ela pra fazer a parte da raiz dos cílios, da parte de baixo, tá? Então, eu pego o pincel assim, com o pincel lápis, eu vou usar o produto, tá? Eu ponho aqui assim, ó. E aí, ó, eu vou. Dá uma esfumadinha aqui, tá vendo? Ó. Eu uso a máscara como se fosse uma sombra. Tá vendo? É só pegar um pouquinho do produto e aplicar aqui, ó. Na raiz dos cílios. Sem segredo. Outra coisa que eu vou fazer é aplicar um pouquinho na raiz dos cílios aqui, ó.
É só pra dar uma sujadinha, tá vendo? Pra não ficar aquela coisa brancona. Então, é a opção aí que vocês podem usar desse jeito. Gente, voltei aqui com a make pronta. Essa é uma make, assim, que eu uso todos os dias. Gostei aqui de mostrar pra vocês com produto nacional, porque é uma forma de vocês também verem dicas de produtos. Então, acho bem legal fazer um vídeo assim, né? Então, aí, dei dica dos produtos. São produtos que vocês acham super fácil, gente. São produtos que eu uso realmente, que eu gosto muito. Uma dica aí para vocês usarem no dia a dia mesmo, uma maquiagem que dá para fazer rápido, uma pele super leve. Espero aí que vocês tenham gostado das dicas dos produtos, das dicas aí de como fazer essa make. E é isso, gente. Me conta aqui se vocês querem mais tipos de vídeos, 5 produtos aí de marcas. Vai me dando ideia aqui nos comentários, porque eu gosto muito da participação de vocês. E é isso, gente. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa like aqui, se inscreve aqui no canal para saber tudo que eu posto também. E é isso. Um super beijo, até o próximo vídeo. Tchau!